Caraca, galera, nesse vídeo o Azubabon vai ser super feio e a gente vai evoluir ele até ele ficar bonito e pegar uma garota. Será que ele vai conseguir dar uns beijinhos nesse vídeo? Fica no vídeo até o final pra conferir e bora lá! Azubabão. Uau! Maninha, o Azubabão tá com depressão, maninha! Azubabão. A gente não pode deixar ele fazer. Cortar os poços, vem! Corre! Calma, calma, calma! Toma cuidado, maninha! Peraí, peraí, peraí! Calma! Azubabão! Azubabão! Ele tá muito rebelde! Oi, Azubabão! O que que tá acontecendo com você, cara? Você quer alguma ajuda? Nós dois somos cabeçudos! Nós três. Oi, garotinho, oi, garotinho. É, mas a diferença é que cada olho seu é uma cabeça minha. Ah, do bebê! Maninha, maninha, maninha. Que foi, maninha? O Azubabão tá com baixa autoestima. Eu quero evoluir. Azubabão quer virar super Azubabão e pegar várias garotas. Pô, tu é tarado, Azubabão. A vida se resume nisso. É, parece que todas as histórias se resumem em pegar mulher, cara. É do babão. Tá bom. Mas, mãe, a gente precisa ajudar ele, né? A gente é quero amigo comer um calango. Sim, entra no meu carro, Azubabão. A gente vai te levar pra um lugar muito melhor e vai te transformar num cara super bonitão, tipo o Johnny Brabo. Ah, eu aceito, venci! O Johnny Brabo venceu! Yeah! Agora a gente vai evoluir! Maninho, como que a gente vai fazer? Uou, esse carro voa! Azubabão, a gente só vai precisar levar ele pro mijo mágico do laboratório Rio Mane. Yeah! Azubabão adora mijo! Azubabão. Você gosta de mijo, Azubabão? Mijão! Então você é um mongol! Que nojo! Vou fugir, vou ter ele, que me ele vai fugir! Ele ajuda a capturar ele, vou matar ele, calma! Azul, para, Azul, para, Azul! Para! Que personagem engraçado! Maninha, o Azubabão não quer entrar no carro! Será que ele vai fugir? Será que ele vai fugir, maninha? Sai daí, negão! Caraca! O Azubabão é racista! Vamos pegar ele! Vamos pegar ele, maninha! Vamos, vamos, vamos! Azul vai fugir! Toma, sarrada, maninha! Maninha, vou ativar o... Vou ativar o super carbono! Uau, prontinho! Azubabão! Maninha! A gente perdeu ele de vista. Ai, agora? Olha só, a gente precisa pensar. Ele tava muito triste e depressivo. Provavelmente ele vai querer... Toma! Eu achei que ele ia tirar a própria vida pulando de um prédio. Azubabão, mão pro alto. Entra no carro, vagabundo. Foi. Porque eu tenho que te dar uma ligação. Eita, preula. Entra aí. Tranca a porta do carro dele, tranca. Vambora, vambora. Vou levar pro laboratório Rio Mane essa desgraça e vai ficar bonitão. Yeah, partiu Rio Mane! Tamo chegando, maninha! Você trocou a porta do carro dele, né? Achei que você gostava da minha dirigibilidade. Não, péssimo, nada sério. Acabou de pedir um bolo e não tem do sabor. Azubabão tá pedindo iFood dentro do carro, Azubabão! Azubabão, esse cara já tá me dando nos nervos, cara. Entra aí, Azubabão!
Azubabão. Me segue aqui, me segue aqui, seu miserável. Peraí, eu sigo quem? A menina ou o menino? O menino. Segue. Vai lá, garoto. Vem, vem, babão. Vamos ajudar. Vem, você babão. Vai ficar tão feliz quando evoluir. Você nunca mais vai chorar na sua será? Vida. Será? Eu vou virar maromba. Sim. Você nunca mais vai chorar. Azubabão dura testão. Yeah. Chegamos, gente! Cadê o xixi? Cadê o xixi? Yes, Azubabão! Pode se esbaldar aí, seu magia! 3, 2, 1, vai! Uau! Peraí, ele tá dentro do xixi, que nojo! Olha só, Azubabão, super velocista! Obrigado, galera! Muito rápido e dirigível, Azubabão! E você também dá super pulos bem alto! Olha onde eu tô, Azubabão aqui em cima! Olha só, agora nós podemos fazer um teste! Que teste? Se Azubabão consegue uma garota. É verdade, porque todos desprezaram você, né? Vocês me ajudam. Olha só, vou te explicar. Pra você conseguir uma gatinha, primeiro você tem que ser igual a mim, bonito e gostoso, entendeu, mano? Eu sou, né? Ai, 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 é Azubabão. Ué, assim você vai ser a menina. Olha só, vem me seguindo aqui que eu vou te mostrar o caminho da felicidade, cara. Tá bom, tá bom, Azubabão. Ô, maninha, na verdade que eu já... Ô, maninha, não é verdade que eu já peguei a sua amiguinha Kathleen lá na escola? Ah, é? Você pegou a Kathleen, a Rafaela, a Júlia, a Pamela, a Ingrid, todas elas. Tá vendo, Blue? Eu sou expert nas garotas, cara. Você é o meu líder, você me ensina. Sim, vem cá que eu vou te mostrar, morou, cara? Entra aí, cara, morou? Ai, não, ele tá dirigindo. Não, não, pode ir. Eu não sei dirigir. Azubabão. Ele só fala desse... Agora eu vou comer um caramelo. Ele só fala dessa forma. Vamos lá, vamos pra cidade onde tem as meninas. Bora, cara, tem uma gatinha pra cá, bem roxinha que eu já vi. Eu já avistei uma gatinha ali. A Ravena, nossa, ela é difícil, hein? Sei não, se você vai conseguir, vamos ver. Cara, a Ravena só ficou com o menino na vida inteira dela. O menino era virgem, então é sua vez de tentar. Azubabão! Nossa, ela tá ficando com medo, vem aqui, minha rainha Elizabeth, Azubabão! A rainha Elizabeth morreu! É, vamos ver. É verdade. Azubabão, me dá um... Eita, caraca! Yeah, Azubabão! Yeah! Agora... Azubabão! Acabou a depressão depois de um beijão, Azubabão! Obrigado, quero dizer de nada, Azubabão! Agora, cara, até a próxima, Azubabão!